Seus vídeos chamadas, pega o ring light agora de 150 para 60 na loja. Só para esse cara, tem que andar. Tem tempo para andar, tem tempo para andar, tem R$ 39,99, é preço de fábrica agora. O relógio que você vê, as mensagens do WhatsApp, do Face, do Instagram, tem mais caloria, monitor é seu passe, e R$ 129,40, tem que ver agora. Quem chegar primeiro agora pega, é relógio digital, é o Smart, o Smart. É o Smart, o Isso aí é
Mas quem é você?